descriptive like the bombing. Festa completa da torcida do Flamengo contra o Atlético Mineiro. Bombas, papel higiênico da torcida do Flamengo, mosaico da torcida do Flamengo, várias bandeiras. É isso que a gente vai ver no vídeo de hoje. A festa completa do primeiro jogo da final da Copa do Brasil. Flamengo 3, Atlético Mineiro 1. E vou logo adiantando para vocês, galera. Tinham vários microfones dentro da torcida do Atlético Mineiro. É por isso que na transmissão dava-se para escutar várias vezes a torcida deles, mas na verdade isso é um mito, isso é mentira. A Globo tentou calar e abafar a torcida do Flamengo, mas ela não conseguiu. Ela sempre faz isso com a nossa torcida, mas a nação deu um verdadeiro show, um show. E é por isso que eu estou trazendo esse vídeo para mostrar e comprovar para todo mundo o que fez a torcida neste jogo impressionante. Uma festa, cara, incrível, incrível. O vídeo de hoje vai estar muito longo, mas vale a pena vocês assistirem. Tem créditos aí para o repórter das celebridades, tem créditos para a equipe do fim de jogo, tem para a Raíssa Simplício, tem para as organizadas do Flamengo, tem para o Coringa Oficial, tem para o perfil oficial do Flamengo. Créditos para todo mundo, porque vamos mostrar a festa completa, completa da nação rubro-negra. Estão todos os créditos linkados na descrição. No final, a gente volta opinando a respeito da nação rubro-negra. Vou deixar em tela cheia para vocês acompanharem o antes, durante e o pós-jogo da nação contra o Atlético Mineiro. No final, a gente volta acrescentando um valor, um comentário a este vídeo. Fiquem até o final, que o vídeo está maneiraço. Fazer, resolver.
tá em casa, porra. Ao lado do meu querido. Meus amigos, vão entender isso aí, ó. Olha o pré-jogo. Olha que pré-jogo, setor sul, hein. Setor sul. Vai entender esse pré-jogo, hein. Olha isso! Começou o jogo, setor sul.
do time nessa final da Copa. Eu acho que o ingresso tá barato. Eu acho que o ingresso tá barato, que é o torcedor diferente que a gente tá acostumado a ver aqui no Maracanã, meus amigos. Olha isso aqui, ó. Olha isso. Bola rolando no Maracanã. Copa do Brasil, Flamengo e Galo. Impressionante o que eu tô vendo hoje aqui. Há muito tempo que eu não via uma torcida tão... Olha isso aqui, gente. Bola rolando no Maracanã. Torcida do Flamengo fazendo uma grande festa, gente. Há muito tempo que eu não via um Flamengo assim, hein? Há muito tempo uma torcida desse jeito. Meus amigos, vai entender isso. Bola rolando, meus amigos. E olha só como é que tá isso. Começou o jogo aí a torcida do Flamengo do outro lado. Há muito tempo que eu não via uma atmosfera tão sinistra. Olha isso aqui, gente! Só não arrepia quem tá morto! Impressionante, gente! Como eu falei, só pode! A diretoria do Flamengo deve ter abaixado o valor dos ingressos. Porque isso aqui não é qualquer hora que a gente vê isso, gente. Que emoção a torcida do Flamengo vem fazendo, gente. Olha isso aqui. Olha isso. É uma música atrás da outra. Segurança. O Flamengo venceu o primeiro jogo.
tem um jogo, tem um próximo jogo. E a torcida do Flamengo também não sai aqui do Maracanã. Olha isso aqui. Quase 15 minutos. E a torcida do Flamengo fazendo uma grande festa. Parabéns à torcida do Flamengo nesse primeiro duelo aqui no Maracanã contra a equipe do Atlético Mineiro. Flamengo 3. Olha aí, olha a música atrás da outra. É uma música atrás da outra. Olha aí. Aí você vai perguntar, celebridade, a torcida não vai embora não? Não. Há muito tempo eu não via isso aqui, gente. Olha só. Já acabou o jogo. Já acabou o jogo, tem tempo. Oh, olha lá. Já acabou o jogo há muito tempo e a torcida do Flamengo não sai do estádio, gente. Nós vamos agora para 15 minutos, 16 minutos e o torcedor não sai do Maracanã. Eu estou falando, é o estádio todo, olha. Ó. Que festa linda, cara. É pré-jogo, é o jogo todo, é o pós-jogo. Não para de cantar. A galera se arrepiando. Olha o torcedor. Olha esse torcedor aqui, ó. Olha lá, ó. É uma música atrás da outra, gente. Ó. Olha só, gente. Espetacular, gente. Olha lá, não para, não para. Eu tô fazendo aqui, ó, direto, direto. Vamos agora para 19 minutos. 19, 20 minutos já. Olha, poucos torcedores que já saíram. Mas olha só o restante. Tá dando trabalho pro pessoal da Sunset. Estão doidos para ir embora. E a torcida do Flamengo não sai do estádio. Que espetáculo hoje fez essa torcida do Flamengo, meus amigos. É isso aí, nação rubro-negra, cara. Impressionante. Impressionante, meu irmão. O Maracanã, ele pulsou com a torcida do Flamengo nesse Flamengo 3, Atlético Mineiro 1. Incrível o que aconteceu no Maraca. Do início até o final. Desde, na verdade, como a gente mostrou, desde pelo menos 2 horas antes da partida, a torcida do Flamengo já começou a incentivar. E foi de arrepiar. Emocionante a entrada dos times em campo, com aquele mosaico, com fumaça, com muitos papéis higiênicos. Uma festa raiz no Maracanã. A torcida cantando o tempo inteiro, a torcida do Flamengo cantando o tempo inteiro. As organizadas, elas estavam unidas, todas as baterias numa só sintonia. E é isso que a gente quer ver, é isso que a gente espera dentro da torcida do Flamengo, cara. É emocionante, emocionante o que aconteceu no Maracanã neste dia 3 de novembro. É para ficar guardado na memória de todo rubro-negro. Foram 67 mil pessoas no Maracanã. Impressionante. O primeiro passo foi dado para ser conquistado esse título da Copa do Brasil. E a tendência é que o Flamengo conquistou. O Atlético não vai conseguir, cara. O Atlético não vai. O Flamengo entrando atento, entrando ligado no jogo, entrando com raça, amor e comprometimento, como foi esse primeiro jogo, o Atlético não vai conseguir reverter esse placar. Por quê, cara? A torcida do Flamengo é a maior do mundo. E a Globo é uma sacana. A Globo
enfiou microfones dentro da torcida do Atlético. Foi vergonhoso. Tenho informações de que a Globo fez isso para dar um clima às duas torcidas. Tá de sacanagem a senhora Globo, né? Tá de sacanagem fazer isso com a torcida do Flamengo. Dá um clima às duas torcidas, sendo que o jogo é no Maracanã, cara. Aí você passa para o telespectador acha que a torcida do Flamengo não está cantando, mas na verdade o clima no estádio é completamente diferente do que foi passado na transmissão da fajuta Rede Globo de televisão. Fajuta! Foi uma sacanagem. Mas é isso aí. A gente precisa lutar contra tudo e contra todos. Se você gosta do nosso canal, se inscreve. Ative o sino das notificações para não perder nenhum conteúdo. Aqui a gente traz conteúdos de qualidade para você, torcedor rubro-negro. Deixe seu like, faça um comentário. Saudações rubro-negras!